É, rapaziada, pra quem viu o vídeo do treino do unbox aí no pré-treino, sabe que eu fiquei devendo o pós-uso desse pré-treino da Nitromax. Lembrando que eu não sou patrocinado da empresa nem nada, eu tô fazendo aqui as minhas observações se realmente esse pré-treino aqui da Nitromax, chamado Abduzido, pelo preço dele que tá aí na Shopee, realmente vale a pena você investir seu dinheiro? Rapaziada, lembrando principalmente que a gente tem que ter a noção que pelo preço, tá? Você não vai esperar absurdamente aquele pump monstro, tá? Pelo preço. Mas será se realmente, Samuel, foi o que você sentiu, rapaziada? Vamos primeiro saber quais são os principais ingredientes aqui do pré-treino abduzido da Max Nitro, tá? Quando você olha nos ingredientes, vai ter aqui, ó, palatinose, creatina, alanina, arginina, taurina, cafeína. Lembrando que o primeiro ingrediente que tá na frente, no caso aqui é a palatinose, quer dizer que contém mais palatinose. Lembrando agora aqui, vamos ver aqui, em uma porção aí de três medidores, bem um medidorzinho aqui dentro, tá? Uma porção de três medidores vai corresponder a 7 gramas de carboidrato, 2.000 miligramas de alanina, 2.000 miligramas de arginina, 200 miligramas de taurina e 200 miligramas de cafeína. Aqui na embalagem, vou mostrar para vocês aqui de pertinho para não ficar dúvida. Ah, rapaziada, não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações também, né? Aqui na própria embalagem vem falando, tá? Todos os detalhes. Mas eu quero mostrar também para vocês aqui, recomendações de uso. Três medidas do dosador, tá? No meu caso aqui, olha só. Palatinose, creatina. Faltou eu falar sobre creatina, que é 3 gramas também de creatina. E uma porção aí de 3 medidas dosadores. No meu caso, o que é que eu faço com ele? Eu estou tomando, tá? Estou tentando seguir à risca aqui o recomendado aqui da embalagem. Vamos ver se foca. Muita gente pesquisando e estava com dúvida a respeito desse pré-treino. Só quero ver se vai focar. Focou. Três medidores, tá. Deixa eu ver se vai focar aqui. Bora. Aqui tá falando, ó, ingerir preferencialmente 1 hora antes do exercício. Eu particularmente estou utilizando aí cerca de 30 minutos antes do exercício. Mas Samuel, você pode estar se perguntando, opa, o celular caiu? Caiu não, mas você pode estar se perguntando, Samuel, como que você está fazendo a utilização desse pré-treino da Nitromax, chamado Abduzido, que na Shopee está custando cerca de R$ 31, 35, menos de que R$ 40, tá? E também tem um cupom de desconto que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. O meu cupom de desconto na Shopee, na sua primeira compra. Você instala o aplicativo, em qualquer pedido que você for fazer, utilizando o meu cupom, você vai ter um desconto. E também em qualquer suplemento também você vai ter desconto utilizando o meu cupom que eu vou mostrar para vocês aqui daqui a pouco. Samuel, como que tu tá utilizando esse pré-treino? Como que tu tá testando esse pré-treino? Lembrando que é a primeira vez que eu tô utilizando ele, tá? Na embalagem, como eu falei para vocês, aí a propósito, eu estou utilizando limonada suíça, tá? Sabor limonada suíça. Não sei se vocês perceberam aqui. Sabor limonada suíça, tá? Pelo menos cheirinho de limão tem. Deixa eu mostrar aqui para vocês um pouco mais. Deixa eu tentar ligar aqui o flash. Pronto, liguei. Aqui dentro dele tem o dosadorzinho, ó. Opa, não pode derramar não, né?
A embalagem recomendo utilizar 3 dosadorzinho desse aqui cheio, tá? Eu particularmente estou usando 4, isso mesmo. E esse pozinho dele aqui é bem consistente, tá? Bem consistente mesmo. E aí, o principal? Deu sim aquele puffzinho, tá? Deixa eu desligar aqui o flash. Tá dando aquele gás. Tá dando aquele gás a mais durante o treino. Não vou falar que não tá dando. Tá dando sim aquele gás, aquele pump legal aí durante o treino, rapaziada. Com essa dosagem de 4 dosadores. Já tomei outros pré-treinos também. Esse aqui eu comprei para fazer o teste. Tô gostando, tô aprovando. Eu tava bastante cansado aí depois do trampo, aquele som terrível. 30 minutos antes, joguei ele para dentro. 4 medidas de dosadores. Amanhã eu vou fazer o teste também com ele, tomando durante o treino. Vou levar amanhã dentro de um negocinho para mim tomar, misturar durante o treino, tá? Eu vou tomar para mim ver se vai dar o pump também, tomando durante o treino esse pré-treino da Nitromax, vendido aí na Shopee por menos de R$40, 300 gramas. Lembrando que ele é barato porque contém bastante carboidrato na composição dele, tá? Cafeína, 200 mg, como tem na embalagem aí. Então, na porção aí de 3 dosadores vai dar 200 mg de cafeína. Se você aumentar a dosagem vai dar mais cafeína ainda, então você pode ter um pump ainda maior. Lembrando, não se esqueça também de ver o vídeo do unboxing. Eu vou deixar aqui no cardzinho em cima o vídeo do unboxing. Quando eu recebi esse produto, será se demorou ou não, transportadora Sequoia, é boa ou não é, no quesito envio e entrega. Tá no box aí, rapaziada. Não se esqueça também de deixar aquele likeão se você gostou. Ou se você tem dúvida se vai comprar ou não esse pré-treino, se já utilizou ele, deixa aí nos comentários também. Não se esqueça de compartilhar aqui esse vídeo com seus amigos aí que estão procurando um pré-treino. Você que é iniciante, está com dúvida em algum pré-treino, eu recomendo esse aqui, tá? Para você fazer um teste. Com certeza, tanto para iniciante como alguém que já treina, vai gostar, tá? Aumente a dosagem aí que você vai ter um pump ainda maior. 3 dosadores, eu preferi 4. Eu vou aumentar para 5 dosadores. E depois eu vou botar 6 dosadores para ver como que eu vou me sair com esse dosador aqui do... esse pré-treino da Max Nitro. Nitromax, eu tô sempre... é Nitromax, rapaziada. Tem aí no, na Shopee. Quem quiser realizar a compra, eu recomendo, tá? Pelo preço, X preço. Também tem um, tem a creatina ali também da Bodybuilder. Bodybuilder? É? Deixa eu dar uma olhadazinha aqui rapidinho. Bodybuilders, isso mesmo. Eu vou gravar um vídeo, tá? Nosso canal é bastante diversificado. Eu vou gravar um vídeo também falando sobre o BCAA da Bodybuilder, creatina, power creatina da Bodybuilder também. Vou fazer um vídeo, nosso canal é bastante diversificado também. Vou falar em outros vídeos aí sobre o BCAA e a creatina da Bodybuilder, que é bastante barato. Por que que é barato? A gente vai saber nos próximos vídeos aí, que eu vou falar também sobre suplementos aí vendidos na Shopee, rapaziada. Muito obrigado, eu super recomendo para você que está com uma dúvida aí. Muita gente falando e pesquisando na internet sobre esse pré-treino, principalmente lá na Shopee, né? Lá na Shopee, muitos comentários aí, uns a favor, uns contra, mas muita gente está comprando, rapaziada, pelo preço, né? Pelo preço e o cupom de desconto, que tem o meu cupom de desconto na sua primeira compra, rapaziada. Deixa eu colocar aqui para você que vai realizar a compra aí na Shopee. Você que vai realizar a compra na Shopee, qualquer pedida pela primeira vez na Shopee, se você utilizar esse cupom de desconto aqui meu, ó, esse cupom de desconto aqui meu, você vai lá na área de cupom, tá? Antes de finalizar a compra, coloca SAMUC527, que você vai ter um super desconto aí
na sua primeira compra na Shopee, rapaziada. Tamo juntão, eu recomendo sim, recomendo. Eu não sou patrocinado, mas eu recomendo você fazer o teste com esse pré-treino aqui da Nitro Max. Lembrando os ingredientes, na dosagem de 3 dosadores, 7 gramas de carboidrato, creatina, 3 gramas, arginina, 2 miligramas, alanina, 2 miligramas, taurina, 200 miligramas, cafeína, 200 miligramas. Então você pode aumentar a sua dosagem aí. E contém palatinose, rapaziada, carboidrato aí, a palatinose, então mete marcha, eu recomendo. Mais um vídeo aí, nosso canal, o vídeo do Unbox também, tá aqui, veja aí nos cardzinhos, Instagram samuca.jw, segue lá no Instagram, diz que veio aqui do vídeo, que eu te sigo novamente, rapaziada, tamo junto, valeu. Recomendo, recomendo, recomendo pelo custo, benefício, abduzido, Nitromax, tamo junto, valeu, é nóis, fui. Aguarde os próximos vídeos.